Bom dia, senhor Orlando. Bom dia, Chico. Beleza? Mais um capítulo. Opa! Desculpa aí. Mais um capítulo da Casa de Cobb. Isso mesmo. Mais um, hein? Quase o capítulo final já. Quase o final, mas Quase. eu quis vir antes do capítulo final porque eu Isso. gosto de pegar no processo. Massa. É interessante para mostrar como é feito. Já tive a oportunidade de ver você assentando esse piso de tijolo, De né? tijolo cozido. Isso. Como é que você fez isso aí? É a roda da casa inteira, tem mais ou menos 1 metro, né? Você fez um contrapiso? Não, não tem. Eu vou tirar um, né, para Pra explicar, mostrar como é. né? Se bem que eu vi colocando, acho que não Tá. precisa tirar, não. Então é assim. Esse tijolo era, digamos assim, no nível colonial, né? Antigamente, era a calçada, era o piso da casa interno, né? Aqui em São José, inclusive, tem várias casas assim ainda nesse naipe. Tem muita gente que até opta por colocar esse tijolo assim, porque eu acho que ele é prático, Ela é né? prático. É. Ela é prático, eu acho esteticamente bonito. A Esteticamente. questão sempre é o contrapiso que está embaixo, né? Que eu acho que vale a pena na próxima, né? Eu vou alugar um sapo elétrico, é uma rã, né, que chama aquela britadeira. É um negócio, como fala, compactar o Compactador, solo. isso. É. Então o que que faz? Pega o solo original que tá aí, dá uma compactada primeiro, depois arruma terra e brita, dá uma misturada, sei lá, de 6 partes de terra para uma de brita, para fazer um tipo um contrapiso Bem estável, bem né? estável, mas com pouca água, e passa a britadeira de novo, né? E depois dessa, digamos assim, esse contrapiso, vai vir uma camada de areia de máximo 3 centímetros, Que era o que você estava que é fazendo o que aí. eu estou fazendo. Então É. essa camada de areia a gente passa numa régua, né? Peneira ela, né? E marca um tijolo, marca o outro, bate uma linha, né? E coloca o tijolo. Então, isso é o processo que é feito na rua, aquelas calçadas com aqueles bloquetes de cimento, só que você está fazendo com tijolo de barro. Isso mesmo. E eu acho assim, esse tijolo de barro, ele não tem cimento. Uma dica aqui legal para os que vão fazer e que não tem essa compactadora, o que que eu fiz? Com aquilo ali. Isso. É. Aí o que que a gente fez? A gente colocou na mistura da areia, dessa areia que está aqui embaixo, a cada 11 pás nós botamos uma de cimento e demos uma misturadinha. Por quê? Porque esse tijolo ele não tem rejunte, né? Sei. O rejunte dele é areia e cimento, tá? Então, ó, você passa essa areia aqui, ó, Já entrou. entra aqui e depois vem com a água e cola. E como ele tem um pouquinho de cimento, ele Embaixo, aí ele vai colar embaixo colar e o embaixo. cimento de baixo vai fazer um leve contrapiso, Tá. fazendo com que essa parte seja mais dura e estável. Tem uns que estão no esquadro, tem uns que não, tem uns que vêm com uma barriguinha para dentro, um para fora, então, sei lá. Ele é assim, né? Mas eu acho que ele é muito Faz bonito. parte da estética dele, né? Ah, eu acho que ele fica muito bonito. Para mim é Legal. calçada chique. Agora, quando eu falei que você tinha usado aquilo, era essa aqui que você usa para socar a taipa. Você socou o chão com isso em vez Eu da. soquei, sim, né? É. Esse daqui não seria o, digamos assim, o ideal. Eu fiz agora nessa área aqui. Ah. O ideal é que seja um quadrado. Mais largão, né? Porque quadrado ele compacta mais uniforme e você Isso. consegue ver onde pode ter uma falha, Tá. né? Porque se ele não Esse compacta aí é mais tudo, pontual, né? esse daí é mais ponto, esse daqui é mais para taipa de pilão, É. É isso. né? Belezinha. Agora eu tô vendo uma diferença da última vez, que são as paredes estão pintadas de quê? E nós vamos fazer uma pintura aí aqui para vocês verem. Demonstrativa? Sim. Ah. Vamos ensinar como é que faz para ficar bem legal a casa. Nossa, você vai ensinar como faz a pintura? Vou. Esse Isso daqui já vai vai ser, valer o vídeo, então. cara, um presentão. É, esse é um Presentão vai presente. ficar. E tipo assim, esse daqui tem umas manhas, né? Então olha aqui. Esse daqui é a primeira de mão, né? Tá, Que. foi sobre o terra. Sobre o reboco, né? Ah, já Sobre. tinha um reboco. Tinha um Eu não me reboco. lembro mais, é. Era um reboco, O sim. reboco era de. Cal, terra e areia. Tá, e já foi dado no último vídeo, a gente falou Foi, isso no aí. último vídeo já estava Verdade, é. revocado. Na época do Tarek. Quando o Tá, o Tarek vinha, Tarek. então. Então, o que que aconteceu aqui? Tá, nós passamos daqui, Esperou secar. espera secar. Aí, na hora de aplicar, né, que o Fiat está fazendo,
a gente molha a parede, né? E pinta, né? Então, molha a parede. Tem que molhar para não secar muito rápido e deslizar melhor a pintura. Uhum. Tá? Então, essa pintura é a base de terra, cal e cola branca. Não tem xadrez aí? Ah, e tem, sim, tem pó xadrez. Tô vendo que tem uma cor meio xadrezenta. Tem xadrez. O xadrez é para incrementar, assim, ou, sei lá, dar uma... Não tem a ver só com a cor? Com a tonalidade? Sim, né? Sim, é para incrementar essa cor, né? Para dar uma escurecida, uh-huh, né? Ou uma aclareada. Se a pessoa quisesse botar um amarelo, porque foi colocado vermelho aí, né? Pode ser colocado cúrcuma, né? Eu já usei de cúrcuma. Ah. Só que a cúrcuma e o cal, eles não batem bem porque ele oxida. Meio... É? Oxida rápido. Tudo que é orgânico, assim, muito orgânico, sei, com cal não rola, entendeu? Porque dá para fazer com bosta de vaca. Eu já fiz pintura de bosta de vaca. Que cor que fica? Cara, fica esverdeada. Esverdeada. Esverdeada e não fica feio, né? Fica bonito e fica com ainda as texturas da palha. Fica manchado? Não. Não? Ele cobre bem. Não, assim, manchado assim porque em algumas partes vai oxidar mais que outras, porque... Então, a bosta de vaca não tem cal. Não faz com cal. Não. Eu fervo ela, eu dou uma fervida. E se vocês não querem utilizar cola branca, nós usamos água de mandioca. Né? Água de que mandioca ou maisena e tal. Esse daí é pra, digamos assim, tem pessoas que não querem nenhum tipo de... De coisa química, de cola, né? Isso. Então, você pode substituir esse daí por maisena, água de batata, água de macarrão, de mandioca. E você pode utilizar um pouco de sabão, esse sabão natural, né, que o pessoal aqui na roça faz, né, que vocês têm vários vídeos. Sabão de cinza. De cinza para fixar, ele é um fixador. Ele dá um grudinho, né, e ele fixa. Orlando, peraí, você tá dando um monte de opções. É. Você tá, no seu canal tem isso aí, não? Ainda não. Mas você tem que ter uma receita de cada vez no seu canal. Siga! Orlando tem um canal, Família de Terra, no YouTube, no Instagram, né? Isso. E eu acho que eu tô sugerindo pra você, cara, uma receita dessas tintas é muito importante pras pessoas. E pelo que você tá me falando, tem umas 10 aí, né? Cara, e o interessante é que sempre houve, né, Chico? Assim, as pinturas natural, digamos assim, a maioria dessas impérias, sei lá, essas, e também as tribos. Eles, né, usavam material natural. Uma das coisas mais bem vista é a cor, né? É extrair cores, né? Então, no México, eles extraem cores da cochinilla, que chama, né? Que é tipo um... Um gorgorro, besourinho? É um besourinho, né? Que eles tiram a tinta vermelha daí. E tem tantas outras assim, eu já extraí tinta do mate, do chimarrão, eu já fiz tinta com bosta de vaca, já fiz com cúrcuma, borra de café, a borra de café com é lindo, a terra, né? Cara, fica show. Enfim, tudo é cor, né? É. Agora, então, vamos ver como é que foi feita a dessa casa aqui pra... Sim. Pra gente não ter dúvida. Beleza. Eu vou... O Fiote vai me ajudar, né? Uhum. A organizar as coisas, porque eu quero ensinar de outro jeito. De um jeito que vai ficar muito melhor. Que é fervendo a pintura. Né? Fervendo. É fervendo. Porque a terra, mesmo que você passa a batedeira, ela demora para se unir. Então, se a terra e o cal não estiver muito bem grudado, tá, o que acontece? Vai ficar umas manchas. Tá. Então, quando você está passando, às vezes você vai ver um pedacinho de terra, outro quinho de cal, e não fica aquela coisa 100%... Então, o que você está falando é que se você ferver essa mistura, você vai apressar essa união do cal com a Correto. Terra. Correto. Você vai cozinhar a mistura e vai fazer uma coisa só. Que legal. Vamos fica lá, então. Massa. Onde é que vai ser? Eu não esperava isso. Eu também não. Isso daqui foi, ó, pá. De última hora. Foi da última hora. Eu vou esperar, ele vai me ajudar e fazer. Tá. Vamos ver... outras coisas da casa? Vamos entrar na casa. Enquanto então, ele tá organizando aí. Legal. Bom. Não, Chico, você tinha visto aquilo lá? Aquele arco não tava na sua última... Não, mas ele tava em processo de... Ele tava em processo de feitoria, né? Isso, é. Então essa daqui foi uma coisa extra que ficou bem bonita assim. Uhum. A ideia da Tiziana e do Alê, né? Pra dar essa diferenciada na casa. Deu uma graça, né? Bom, quebrou totalmente esse... É porque na entrada você só via alguns dois arcos e a madeira, cara. E esse daqui ficou... Combinou com o resto da casa. Né? Pode ser aí, filho. Tá de boa.
Aí, nós terminamos daqui. A Marcela A Marcela terminou já terminou o oratório, a gente o já Tadelac. mostrou o Tadelac no outro vídeo com a Marcela. Né? Ficou muito Vamos passar a lindo, mão, porque isso cara. aqui, gente, isso aqui vocês não Lindo. imaginam o Não. que é passar a mão nisso aqui. É uma pedra. Como é que dizem? Tem um ditado, Tadelac é suave, é duro como uma pedra e suave como uma pena. E é mesmo, é isso Né? E mesmo que a é, gente a sente. sensação é essa, porque ela é muito dura. Os aquedutos romanos foram feitos à base de barro, mas também eram rebocados com Tadelac. É, porque dá uma Dá impermeabilização, impermeabilização. beleza, né? E é econômico, assim, tipo assim, ele. Você pode tirar do pior cal, não pior cal, mas digamos assim, a pior qualidade do cal, É. você fazendo isso daqui vira. Então, no vídeo da Marcela, depois que a gente acabou, ela acabou comentando que, acho que era no norte da África, que o Tadelate, ele era usado pelos mais pobres para imitar a pedra dos ricos. Quem não tinha Imagina. pedra fazia tadelar. Com Eu certeza. fiquei tão Com fascinado com certeza. isso, eu falei, cara, e uma coisa tão linda, né? Sim. E a gente dá a forma que a gente quer, né? Total. É, na pedra, eu não sei, eu acho que a pedra é um pouco mais limitada, né? Para você dar a forma por causa do corte, né? E Ou tipo, mais trabalhoso, eu talvez. acho a pedra é uma arte muito nobre, né? É. Eu ainda não domino assim a arte da pedra, né? É. Porque isso daí é, sei lá, talvez em outra vida, né? Mas tipo, requer muita paciência, tem que saber ler as linhas, né, da pedra para não quebrar errado, né? E aquele Pois é, a pedra pessoal. você quebrou, você não consegue refazer. Esse aí não, esse aí você vai. Sim. Essa aqui é uma arte muito nobre para mim, assim, o que a Com Marcela fez certeza. aqui Muito é refinado muito isso. refinado, né? Um trabalho muito lindo, bem feito, né? Vamos lá. Próximo é a taipa de pilão? Ou não? Não, vamos deixar essa aqui de último. Esse vai Vamos ser o lá. último, Gran Deixa, deixa, Finale. deixa. Gran finale. Você tinha visto a banheira já, Chico? A banheira. Não. Tá, eu tô dando uns retoques aqui. Mas a banheira não vai ser Tadelac, ou Não, essa vai? banheira é de cimento queimado, Ah, essa vai né? ser cimento Isso. queimado. Esse daqui é de cimento já tá feita, né? Eu tô fazendo só uns ajustes aqui, que é lixar, né? As áreas onde tem ainda alguns. Ah, esse já tá feito o Esse cimento daqui já tá queimado. feito. Esse aqui vai ficar assim, né? Então aqui vai ter umas lixadas ainda para limpar bem, né? Esse daqui, essa parede de cal com cal fino, né? Que a gente chama, e demos uma pintura de cal com cola também. Com cola para dar uma Com isso. impermeabilizada. E esse daqui é tipo um splash, sei lá como Ah, fala. é a faixa que a faixa que pega mais água, né, Isso, da pia. isso. Então nós terminamos O esse quarto aqui. cômodo. E todo esse cômodo aqui, Chico, ele levou uns três. Foram dois sacos de cimento e três sacos de cal. E sei lá, 1 metro cúbico de areia. Então, tipo assim, qualquer um pode fazer um banheiro legalzinho assim, com pouco material também, né? Não será Legal. muito caro. Essa banheira a gente já mostrou, né? Como é que foi feita Sim. a parede e tudo, né? Sim, Acho, passamos. se não mostrou no meu canal, procura no Orlando Família de E tá Técnicas. tudo passo a passo, hein? Para os que querem saber, assim, como é que nós fizemos essa casa na íntegra, né? Desde a fundação, desde o desenho até hoje, eu estou passando tudo, um diário de obras, Isso. né? Vão no canal Família de Técnicas, nós vamos botar o link aqui em cima para vocês. Boa. Legal. Aí aqui não tem, Aqui já foi né? mostrado Já também, mostraram né? aqui, né? Nada de Né? especial. Não, e vai ter a pintura agora. Toda a casa vai ter uma pintura agora, tá? É uma pintura, A base de a cal. mesma, vai ser a mesma externa e interna? Não, a interna vai ser clara, branca, né? E a externa vai ser Mas a terracota. formulação vai ser igual, assim, tipo quantidade de cola, quantidade de Vai, é a cal. mesma quantidade, né? Eu vou passar agora a receita aí Legal. para os que querem fazer. Agora, vamos falar de uma primeira coisa que o olho bateu aqui. Sim. Uma casa de terra. Sim. Por que que racha? O que que faz quando racha? O que que acontece? A secagem, né, é muito importante. Essa parede foi feita num estado de 3 quartos, né, que chama. A gente poderia ter esperado mais 2 semanas para a parede ficar totalmente seca ou acelerar um pouquinho o processo. Então nós aceleramos o processo porque a gente não tinha tempo para esperar 2 semanas. Então, essas partes aqui, como vocês vão ver, são lugares onde tem um bambu. E o bambu normalmente tem essa contração ainda. Trabalha, né, ainda. Essa casa agora, ela está totalmente seca. A
agora. Uhum. Então, uma vez que ela tá seca dessa forma, ela já não racha mais, certo. E a pintura cobre tudo. É isso que eu tava pensando mesmo, porque a pintura ela tem uma viscosidade que entra na fresta e resolve, né? Essas rachaduras horizontais assim não são um problema. O problema é quando você tem rachaduras na diagonal assim. É. Né? Aí é porque aí eu quero dizer que o terreno. É fundação. A fundação, é. Pode ser fundação. E esse daí pode ser um problema, né? Tomara que não. Não desejo isso para ninguém, mas pode acontecer. Então, essas rachaduras assim não representam. Na horizontal não tem problema. Não, nesse naipe não. É. Na horizontal pode ser um problema, né? Não, não falo que não seja, só que, por exemplo, como é que funciona a casa? Digamos assim, quando você tem uma cinta de amarração, uhum. né, aqui assim, digamos assim, e você tem um problema aqui em cima, digamos que você teve um movimento na fundação. Então o que, que vai acontecer? A rachadura vai começar a fazer esse movimento. Se você tiver uma cinta de amarração aqui, né, essa cinta de amarração vai fazer com que essa rachadura pare aí, nela. Aqui nela, é. Certo? A fundação vai estar ainda em problema, mas a rachadura não vai descer mais. Uhum. É por isso que nós trabalhamos as casas de terra, cada 1,5 metros, uhum. nós fazemos uma cinta de amarração, ou de madeira ou de concreto. Legal, eu tô vendo uma fumaça ali, já é para fazer o fogo? Isso. É? Bom, acho que ele tá fazendo mais pro outro lado lá. Sim, depois tá lá a gente na mostra lá. Já vamos aqui. Outra dica aqui, Chico, ó, as pessoas às vezes ficam preocupadas, mas esses detalhes, ó, você vem com uma listinha aqui, ó. Ah, porque tá grosseiro isso? Sim. Ah, tá. Sim, ó. Uma lixa grossa, né? Não, ela é fina. Ela é fina? 150. Ah. A grossa tira muito. Tem que ser uma lixinha assim. Uma lixa bem fininha. É, uma lixa bem fininha. Ó. Então, se teve algum lugar assim que o acabamento não ficou tão legal pela areia, ó. É só chegar com a lixa. Nós chegamos aqui com a lixa, ó. Orlando, tá tão bonita as cores dessa casa aqui. Tá linda, cara. Esse vídeo vai ficar muito lindo. Cara, essa casa foi feita com muito coração, sabe? Muito carinho da minha parte, do Tom, do Sobral, dos voluntários. Todos que participaram aqui deram... Eu também participei. Você também, porque eu cara. Falei, uma casa de cobre, eu tenho que ir lá. Com e certeza, você tá vendo que cara. Eu tô vindo em cada etapa, não, né? Não, você é o padrinho, né, do projeto, né? Nós já temos, assim, você como padrinho nosso. Ih, vou ter que dar presente na então, inauguração, não, então. Sim, com certeza. Não, você é o presente, cara. Ah, legal. Gostei, agora gostei. Vamos lá, ó. Próximo. Agora... Ah, agora vai ser esse? Tchananã, como fala cristal. Tchananã. Tchananã. Esse daqui é a taipa de pilão. Isso aqui é uma obra de arte, é uma instalação, cara. Cara, esse daqui é uma obra de arte. É. As pessoas estão perguntando por que ela ficou tão larga, né? É o seguinte, os canos estavam no meio, né? Então se eu tivesse feito ela muito... Estreita. Muito estreita, não teria espaço para socar. E a taipa ficaria mole. Ah. Então eu tive que fazer ela. Mas isso não é um balcão também? É um balcão. Então, mas o balcão tem que ser largo. É que as pessoas não estão acostumadas a ver paredes largas, né? Comprida, né? Larga, né? Ancha. Ancha, isso. É larga. Larga. Então, tipo, fica um pouco assustado, né? Vendo que esse daqui, pô, ficou 36 centímetros, sei lá, 35. Eu não fiquei, eu achei normal. É, mas você está acostumado também já, né, a ver com, né, esse tipo de coisas, assim. Então, mas isso foi só por isso. Esse daqui vai ser um balcão, né, aqui vai ter uma prancha de madeira que o Ale vai instalar depois. Aqui dentro tem uns pedaços de madeira que eu deixei para chumbar aqui com parafuso. Ah, né? Tá. Né? Aqui vai vir então a bancada para fora e aqui vai ter umas banquetinhas aqui. Essa taipa teve um pouquinho de cimento, tá? Sim. Teve cimento. Porque vai sofrer peso aí de movimento, né? De quem está trabalhando no... Não, a taipa não precisa de cimento. A taipa que a gente faz, não faz com cimento. A taipa de pilão, né? Que está lá no seu canal também. Ah, porque a pessoa vai botar o pé aí, será? É por isso. Ah. Então, tipo assim, como é uma taipa de acabamento... Então, todos os elementos têm que ser peneirados e o cimento que a gente está usando é cimento branco, para não perder muito a tonalidade, da terra. E não podia ser cal também? Pode, mas aí teria que deixar mais tempo para secar, né? Mas o cimento branco, digamos assim, eu considero que ele é mais garantido na qualidade final do que eu quero nessa taipa. Se fosse para construir uma casa,
eu faria de com cal. Sim. Eu puxaria mais pro cal do que pro cimento. Eu não, eu... Claro, é, mas isso aí vai ter gente passando muito perto o isso, tempo inteiro. Então, aqui no contato tá tranquilo. É. Sabe? Aqui depois vai ter um acabamento com resina de mamona para deixar ainda mais impermeável e não ter nenhum problema com relação à erosão, né, abração. Essa taipa tem umas 2 toneladas, mais ou menos. O que representa também, assim, às vezes uma logística que não é tão viável para outras casas, né? Pra 2 toneladas? Agora que caiu minha ficha. 2 toneladas. Então, tipo assim, na hora de executar uma peça dessa, tudo tem que ser pensado. O cálculo estrutural da fundação que você vai fazer, o lugar, etc. E uma pergunta, assim, o piso vai subir um pouco? Vai, 5 centímetros. Porque, assim, eu... Pra mim, esse balcão é muito alto, por exemplo. Pra eu amassar pão, ele já não serve. Aqui vai ter o seguinte, ó. É. Com licença. Vamos por aqui agora. Ó. Ah, vai ter um outro balcãozinho aí? Aqui fica outra dica legal, assim, pros que vão fazer a taipa. Olha essas madeirinhas aqui. Ah, é madeira, isso. É um tarugo. Tem um tarugo de madeira. Que esse daqui vai ser pra fixar... Uma outra bancada. A pia e as bancadas, né? Ah, que vai estar por aqui. Tá certo. Então, assim, a ideia aqui é desse daqui virar um, digamos assim, um espaço para onde a água vai cair, mas nós vamos fazer ou um reboco ou vamos impermeabilizar. Ou botar uns azulejozinhos, né? Ou botar um azulejo. Acho que podia ficar bonito também. Também fica bonito. E esse daqui vai vir... Esse daqui é... Esse é o gás. Esse é o aqui gás. Vai ter o fogão. Aqui vai ter a elétrica saindo por aqui, né, pro fogão, etc. Uhum. Aqui vai ter água quente. Ah, vai ter água quente? Vai. Água fria, água cinzas, né? Uhum. E é isso. Maravilha. Né? Orlando, eu percebi, né, e das outras vezes eu nem me ocorreu perguntar, eu não estou vendo portas internas nos ambientes internos. Como é que é isso? Você quer responder ou você quer deixar para o dono da casa? Eu acho que eles são as melhores pessoas para responder, né? Essa casa foi feita, digamos assim... Sob medida. Foi totalmente sob medida e foi uma vontade, né, do Alê e da Tiziane, né? Fazer o quarto, né, aberto. Sim. Né? Pois é para eles, né? Tá, isso na última... Quando a gente fizer o capítulo final dessa casa aqui, a gente vai falar desse... Sim. Como foi essa conversa entre vocês... Massa. Para fazer o projeto, né? Sim, sim. Legal. Foi um projeto muito lindo, né? E nasceu muito orgânico, assim. Foram basicamente eles que desenharam a casa, né? Porque, assim, a gente só tava colocando as peças... É, só ajudei a colocar as peças, assim, mas o desenho foi basicamente assim, o pensamento deles. Então, da foi, cabeça foi, e coração deles. Foi. Então, para mim foi um privilégio assim, ter ajudado nisso, né? Porque para mim foi a maior satisfação essa para mim. Assim, saber que pô, eu poder eu atender ajudei. O proprietário nos sim, desejos, sim, né? Sim, que né? Eu tô aprendendo ainda, né? Então, esse processo de aprendizagem é isso, né? Não é tanto a minha vontade, mas sim, né? A vontade dos outros. E eu quero também deixar uma impressão da minha arte, né? De como eu faço, do pois que eu é. Gosto. Achar lógico, essa justa medida, sim, né? Entre sim. A sua expressão e a necessidade deles. Porque esse daqui, pra mim, é arte, né? Não é construção. Eu não sou... Eu juro, eu não me... Eu falo que eu trabalho com construção, mas eu não me considero um construtor. Assim, como falando, ah, sou o bioconstrutor. Meu coração fala muito mais de arte, de expressão, de ser, sabe? Porque eu preciso disso para viver, entendeu? Eu preciso construir para viver. Assim, não é só pela grana, né, que é boa também, que eu quero. Mas, cara, se eu não faço isso, eu morro, eu acho. Então, para mim, é um luxo. Legal. Né? Para mim, é um privilégio. Agora, eu tô vendo essa aqui, de rabo de olho, né? Aham. Ficou me parecendo uma geladeira, né? Então, quem não viu isso aí, é a tal da refresqueira nos outros vídeos. Tem no seu canal também? Tem? Tem. Explicando tem. Como se constrói, né? Cara, toca aqui, Chico, ó. Toca essa daqui. Nossa, parece então, uma geladeira. Então, mesmo. Ó, olha aqui, ó. É, outra temperatura. Existe uma diferença existe. Técnica, térmica. Só pelo fato desse daqui estar rebocado também com Tadelac, ou você fazer com azulejo, de pelo menos de 5 a 6 graus. Por isso que a pessoa fala piso frio, né? Sim. É o piso que isso. Então, esfria. Então, é isso mesmo. É o mesmo princípio. Né? É. Então, tipo assim, quando você extrai o calor dos alimentos,
por uma coisa natural, que é essa parede ou essa refresqueira. Então, o alimento, digamos assim, em vez de estar numa temperatura de 38 graus constante, ele vai estar a 32, 30, e nós temos como descer ainda mais, né? Se a gente fizer um projeto de extração. Ah, de ar. De ventilação. Ar. Sim, que esse daí vai ser o próximo, né? Na próxima casa. Na próxima, aqui estamos inventando coisa aqui com a Lê também, a Tiziane, e vendo se a gente aprofunda mais em outras tecnologias, talvez. Beleza. Né? É, quem sabe para a próxima aí já vem. Ah. Né, a gente bota o ar-condicionado aí natural mesmo. Legal, né? Vou falar com o proprietário da casa então. Obrigado, Orlando. Olha, depois a gente volta para tinta, né? Sim, não, eu quero te mostrar mais uma coisa. Eu quero mostrar um teste para os que vão fazer a taipa de pilão. Ah, os que tá. Queiram experimentar. Antes de eu falar com a Lê, tá sim. Bom? Sim, só um segundinho. Sim, senhor. Só para terminar esse tema aí, né? Porque tem muitas pessoas interessadas, Chico. Ah, eu vi lá fora umas coisas que eu achei que era teste mesmo. Isso mesmo. Estamos tentando aqui acender esse trem. Se vocês quiserem ajuda, eu sou bom para acender fogo, viu? Aí, se não der certo agora... Vocês podem me chamar. Então, testando. Ó, a terra que nós usamos para fazer essa taipa é essa daqui, ó. Ah, ela tá peneiradinha. Isso. Essa terra foi peneirada pelo Fiote e pelo Sobral, né? Parecia terra de formigueiro quando eu tava vendo, né? Isso mesmo. Super fininha. Foram 30 carrinhos de mão peneiradas, né, por eles. É... Essa terra aqui, se vocês veem, ela tem uma granulometria bem fina. Tem mesmo, tá vendo? É... Isso aqui é legal para quem quer acabamentos finos como aquele lá. Então nós peneiramos toda a terra que nós usamos e nós usamos areia grossa, tá? Então eu fiz vários testes aqui, ó, que eu vou mostrar. Isso aí é sem o cimento, né? Não, esse daqui é com cimento, porque eu precisava fazer um teste que fosse de acordo assim com o que a gente Mas quer. Mas quantos dias você esperou para fazer isso? Então? Quatro dias. Ele seca. Então olha aqui, esse daqui é um teste só de terra com cimento. Tá? Esse daqui teve 10 partes de terra para uma de cimento, né? Então, ó. Né? Esfarela igual esfarela nada, um né? pouco, porque ela é dura, mas não chega a ser. Eu também dei umas batidas já, então não... Né? Ó. Isso daqui, areia, ela faz o trabalho de ter compressão, sabe? De ficar mais dura, ó. Ó, já canta. Ó. Areia faz cantar. Ó. Esse daqui já tem areia. Já tem areia. Esse daqui tem 7 partes de terra, 4 de areia e 1 de cimento. Ó. Essa também é mesma. Esse daqui é igual. Esse daqui é com terra com cimento branco. Né? Ó. E essa daqui, ó, é a ganhadora. Essa foi a ganhadora? É, ó. Esse daqui é um concreto. Mas porque você botou mais areia e mais cimento? Eu botei menos cimento e mais areia. Ah! Foi mais areia que deu sim, isso? Sim. Porque, olha, gente, olha que interessante. O que aconteceu aí? Esse tipo, que todo teste é diferente, tá? Não tem como padronizar, né? A gente fez 6 tipos de teste. Então, desses aqui, esse daqui foi o ganhador, né? E esse daqui deu 8 de terra, 5 de areia e 1 de cimento. Ou seja, em 13 partes, uma de cimento. Então, vamos supor que você tivesse colocado mais cimento nessa que tem menos areia. Poderia ter rachado. Poderia. É, porque a areia ela faz esse trabalho. O cimento e a terra, eles não conversam tão bem. Eles dois juntos... Mas o cimento e a areia conversam muito bem. Conversam muito bem. Aí, em terras muito argilosas, o que compensa às vezes é fazer com cal. Né? Sei. Mais do que com cimento. Tá. O cal e a terra conversam muito bem. Uhum. E em solos mais de silt, né, que são aqueles solos que não é nem argila nem areia, conversa bem o cimento. O cimento conversa melhor. É aquela terra lá que quando chove decanta rápido. Sei. É, tem muito em Santa Catarina, cara. Teve um lugar lá que eu não achei. Em Rio não dá isso, silt? Não. Não necessariamente. Até hoje não entendi muito bem o que é esse negócio de silt. Cara, eu vou achar um negocinho aí. É uma partícula que não é nem areia e nem argila, é isso? Ele é uma coisa intermédia. E não é orgânico? Não é orgânico, é mineral. É mineral, ele, tá. É que a terra, digamos assim, sei lá, na composição, quando você faz o teste de decantação, você encontra matéria orgânica,
você encontra argila, você encontra silt e você encontra areia e brita. Essa é a ordem, quando você faz a decantação. Tá. Então o silt é o que está entre areia e argila. Tá bom. Né? E é isso. Sim, senhor. Tá bom? Bom, agora eu vou conversar com o Ale. Eu vou preparando a pintura aqui. Você vai? Mas eu quero filmar também. Como não, mas eu vou preparando, pode falar lá. Tá, tá bom. Que eu vou... Eu acho que eles estão misturando ali, né? Tá. Gente, o que, que vocês estão fazendo? Vocês estão misturando... Misturando a tinta aqui. Que ela endurece rápido. Ah, é? Decanta rápido, a terra desce. Acho que esse... Vocês decoraram o que, que tem aí dentro, não? Você decorou, Lê? Você, ô, Viotti. É, cola, água, né? Cola, água. Terra e cal. E que proporção? Que proporção? Era 3 de terra, 3 de cal, né, Orlando? 3 de cal, 1 litro de cola e um pouco de água e bater. Legal. E o Fiote, mas você não tem que cozinhar isso aí? Ah, esse aqui é a tinta que é da primeira demão, já tá pronta. A gente vai já cozinhar a tinta da segunda demão agora. Ah, entendi. O que vocês estavam fazendo era dando mais uma... liquefazendo um pouco mais a da primeira, sim, tá? Que já tava pronta. Acabar o recorte da primeira demão. Legal. E aí a segunda demão vai ser com essa tinta nova aí, que o Orlando vai fazer. Beleza. O Alê, então... Bom, quem não conhece o Alê, acho que ele apareceu em um vídeo só, né? É. Ele é o feliz proprietário dessa casa maravilhosa aqui, que vai morar com a esposa em breve, esperamos, né? Contando os dias já. Contando os dias. Ô Alê, e eu queria que você explicasse o porquê, que só hoje me ocorreu, né, de perguntar por que não tem porta, né, interna na casa. Isso é uma opção, não vai ter mesmo, vai ter, como é que é? Então, se quiser entrar, vamos lá. Dentro, a gente pensou em ser uma coisa bem integrada mesmo. Porque é um casal tanto que vai residir, é né? Só eu e minha esposa. Então, é mais, a gente sente que é mais fluido o ambiente quando não tem tanta parede, sabe? Uhum. A gente só colocou uma parede ali no que seria o escritório da minha esposa, que ela é psicóloga, ela precisa de um espaço para atender online e que ela consiga ter essa... privacidade. Essa privacidade. Mas fora isso, a gente pensou em ser um espaço aberto mesmo. Ah, eu acho que é uma boa opção, cara. E assim, a gente já tinha conversado antes, né? Aí eu entendi que porque ela é psicóloga, ela precisa ter uma privacidade. E aí vocês vão colocar uma porta só naquele cômodo ali, naquele, né? Naquele cômodo, isso. E o banheiro, como é que tá? Já tá resolvido? Ou você vai ter que discutir com a Tiziane? A gente vai pôr provavelmente uma portinha de correr, assim. Ah, não precisa nada que vede som, a gente é tranquilo com isso. Uhum. Mas assim, é legal pela temperatura, né? Quando você tá tomando banho, alguma coisa assim, eu acho que... Às vezes segura fechar, um pouco segurar o calor, dentro. É verdade, também tem isso aqui. Não sai tanto. E uma outra razão que a gente pensou, a gente vai ter aqueles aquecedores eficientes aqui na sala. Então, se a gente tem uma parede aqui, dividindo o quarto, o aquecedor só aquece a sala. Uhum. Então, aqui a gente, como não é tão grande, acho que tem, sei lá, 20 e poucos metros quadrados, né? Com um aquecedor você consegue aquecer o ambiente inteiro. Uhum. Então, a casa inteira fica quentinha. Legal. Então, você está cozinhando, você está quentinha, você está dormindo, você está na sala... A gente estava comentando, né, que a cozinha é enorme, né, nessa casa, né? Isso porque parece que vocês gostam de cozinhar, é isso? É o que mais a gente faz. É o que mais vocês fazem? Ah, a gente cozinha bastante. É. Acho que a gente é vegano, né? Uhum. E a gente morava em São Paulo antes e tal, e, pô, você tem muita coisa industrializada lá. E a gente dependia muito dos industrializados, assim, ou saía para comer... E aqui é muito incrível porque a gente pode fazer todas essas coisas. Então, fazer, você fala plantar. Plantar e cozinhar e processar o alimento para ele virar uma hambúrguer. Ah, entendi. Processar o alimento em natura, né? Isso. Tá. Então, é uma coisa que dá mais trabalho e mais tempo, né? E aí a gente pensou na cozinha. Na verdade, eu tava vendo um livro que chama Yanto Evans. Ele é meio especialista em Kobe. E aí ele sugere que os ambientes, eles têm que se adequar com o seu uso, né? Claro. E foi uma conversa que a gente teve com o Orlando, isso também. Antes de fazer o projeto. É. E aí ele sugere que a cozinha perfeita é a cozinha que você estende os dois braços e você consegue alcançar tudo.
Cara, eu gostei desse autor já. Porque esse você consegue pegar a coisa aqui, aqui, jogar eu, ali. Eu preciso dar esse livro de presente pra minha esposa. Ah, porque imagina, você tem uma, aquelas cozinhas que o pessoal faz uma parede gigantesca, você precisa andar. Não, e depois fecha, e depois esconde, e depois tá longe, é isso não aí. Não fica tão dinâmico, né? Geralmente, eu brinco que quem projeta a cozinha, geralmente não é quem cozinha, né? Uhum. Porque, pô, você faz umas coisas muito malucas, faz assim, pra que não são eficientes, né? Pra os outros verem, mas na prática exato, é terrível, né, exato, cara? Exato. Põe um espelho atrás da coisa de lavar a louça, né? Não sei se você já viu esse. Espelho atrás de coisa de lavar a louça? Peraí, como assim? Pra tem que a serve pia, isso, é como que se fosse, sabe quando... Ah, pra você ficar vendo você mesmo? É, pra expandir o ambiente a galera faz, só que aí o que acontece é que ele suja muito. Entendi. Então você precisa ficar limpando o espelho ali, mas... Sei lá, é uma coisa. Então a gente pensou aqui na pia, no fogão, área de corte, de legumes, verduras e tal, geladeira, ali uma área com a despensa, né? Tanto os temperos ali e ali, tipo... Sim, aqui vai ser o lugar que você pra estende... colocar os grãos, etc. Estende os braços e alcança você tudo. Tá, você tem um dinamismo, né? E aqui vai ser o quê, Olê? Aqui a gente pensou numa mesa. Ah, aqui vai ser a mesa. Pra sentar e aqui os temperos do dia a dia, do uso, né? Sal, azeite, pimenta. Olha que interessante. Canola, as coisas que... Tudo com esse pensamento de tipo, né, geralmente, putz, esqueci tal coisa. Não, aqui fica as coisas que a gente usa no, nas refeições, né? É que é engraçado aí, pra mim parecia que poderia ser um fogão de lenha, né? Nossa, a gente pequenininho, pensou... mas ele pode ser pequeno, não precisa ser grande. É. E ele aquece o ambiente também. Sim. Mas legal. Ale, vamos deixar... O nosso fogãozinho eficiente, ele tem até uma boca já, pra esquentar a água e tal. Pera um pouquinho, esse fogão eficiente é o que vai ficar ali? Não. É ali. Ah, ele vai ser fogão ou era areia? É uma lareira. É uma lareira fechada. Que tem uma boca. Isso. Ah, tá. Legal. Salamandra, né? E vocês vão fazer aquele negócio de serpentina ou não? Porque o Orlando falou que tem água quente aqui. É, a gente vai pôr aquecedor a gás. A serpentina... Ah, é a gás, você já tinha falado. A serpentina eu não entendi direito pra fazer antes. Eu acho muito legal, só que eu fiquei pensando que no verão... Você precisa ter outra solução, né? Pra aquecer a água. Por quê? Porque você não vai acender o fogão de lenha. A salamandra pra esquentar a casa. Ah, tá. Né? A salamandra, sim. Mas se for fogão a lenha, sim. Porque você fogão a lenha. A serpentina é mais pro fogão a lenha. É. Legal. Bom, vamos deixar os outros assuntos para o último capítulo. Obrigado, Alê. Valeu. E que em breve você esteja morando aqui, que eu tô louco para ver essa casa habitada. Total. Legal. Deixa eu ver o que o Orlando tá fazendo lá. E aí, Orlando? Beleza. Ô, Fiat, você traz aí a batedeira aí, por favor? Vamos ver qual é essa bruxaria. Vamos aqui, ó. Vamos recapitular quais são as... Sim, vamos lá, ó. Vou fazer aqui. Ah, vai fazer aqui? Sim. Então, nós tem terra. É, a gente tá utilizando essa medida aqui, que são 3 quilos. Normalmente, quando a gente usa cola branca, em peso, é em torno de 9 a 10 quilos de terra... para 1 litro de cola branca e 18 litros de água, certo? Sim. Mais ou menos, tá? Então, ó, aqui vai um, tá? Dois. Eu acho que essa medida que a gente usou de cal, pode ser que foi, assim... Foi demais essa última. Então eu vou diminuir a medida de cal. Em vez de colocar na outra, eu coloquei 3, nessa segunda 2, nesse daqui eu vou colocar só uma de cal. Ah, é? É, pra essa medida. Mas por que você achou que por causa da cor? Ou por causa... Eu acho que a cor ficou muito mais clara na última parte, né? Uhum. Então nesse daqui eu vou diminuir um pouco o cal, né? Pra dar uma acentuada mais na... Mas daí não vai ficar variado? Ah, ou essa não, vai ser a última essa daqui camada? É a última. Eu vou fazer uma dica legal para os que vão construir, para os que vão pintar a casa, é fazer toda a tinta da casa de uma vez só. Sim. Porque ela pode dar diferença, tá? Claro. Ela vai dar diferença, de fato. É muito difícil você chegar sempre na mesma cor. É difícil. Por quê? E, por exemplo, se você fez a pintura hoje e usar daqui a 15 dias, é outra pintura.
a oxidação é outra, e a terra fica melhor misturada. Por isso que nós estamos fazendo aí no fogo, para ficar uma coisa homogênea. Para apressar essa coisa que só o tempo poderia dar, né? Isso mesmo. Então, ó, três. Tá bom? Agora eu vou aqui com a água. Olha, já tá borbulhando isso, gente. Vou pegar aqui a água. E também tem o óxido de ferro. Opa. Né? Ah, agora é o xadrez, né? Isso, pode botar aí. Você falar óxido de ferro, 99% da população não vai entender. Isso, xadrez vermelho, que é um óxido, né, de ferro. Por isso Sim. que não... Olha, vocês vão pintar de uma cor diferente aí dentro da casa ou não? A gente pensou mais claro. Mais claro, né? Pra iluminar melhor o ambiente. Aí o Orlando fez essa tinta com cal e cola, que fica bem branquinho e tal. Aham. Uhum. Porque parece, expande também, aumenta o ambiente, ilumina melhor também. E aí fora, como a gente tem as cachorras e tal, né? A gente pensou numa cor mais escura, porque... Ah, é por isso? Ah, também, né? Entendi. Acho que dá um... deixa mais limpo também. Deixa, né, mais cor de terra, né? É muito fácil sujar, assim, tá, né? Certo. Elas pulam e tal. E agora a cola, Orlando? É a cola aqui, Chico. Esse aqui pode ser substituído por maisena. Só que o que acontece? A maisena, ela não fixa tão bem quanto essa cola branca, né? E ela deixa a parede da parte de fora super impermeável. Então, assim, não tem risco com questão da água da chuva. Tá. Né? Que é uma situação a ser vista. Você tá falando que a cola branca deixa mais impermeável. Claro, porque ela é feita à base de petróleo, né? Sim. E esse daqui, na hora de você passar... O legal é que ela faz com que a parede respire, porque é por isso que a gente usa ela tanto, né? Então essa cola branca deixa a parede respirar? Deixa, ela não veda 100% toda a respiração da parede, e o cal ajuda a fixar também e a dar cola. Uhum. Uau! Ale, você pode pegar, por favor, um negocinho de cal? Só pra mim, por favor. Um pouco mais de água. Mais água. Até completar os 18 litros, ó. Ah, tá. A água é pra completar. Isso. Pode ser. Misturar com esse daqui. Essa que tava aí era pronta? Era antiga, é isso. Aí eu vou homogeneizar as duas, né? Pra fazer uma cor só, que vai ser a que vai completar a casa toda. Que vai dar a última demão. Isso mesmo. Então vou cozinhando aqui, né? Esse daqui até ferver mesmo, né? E depois nós podemos passar numa peneira, né? Uma peneirinha pequena. Pra tirar os grumos. Os grumos. Porque são esses grumos o que faz com que quando você passe o pincel de novo, se ele tiver um negocinho assim de cal, já mancha, né? Já era. Ou de pintura, ou de cola branca. É. Né? Porque elas podem ficar mal misturadas. Sim. Né? Assim, você pode estar batendo lá, só que quando elas se juntam, elas fazem um coágulo. E esse coágulo aí é onde tem todas as cores, né? Digamos assim, e a cola branca. Aí quando você faz esse movimento aqui, ele às vezes fica um pedacinho mais branco que o outro. Então com isso daqui a gente elimina. Legal. Toda essa questão. Agora, quanto tempo você fica deixa ferver aí? Eu acho que uns 40 minutos tá bom. Nossa, é bastante, hein? É bastante. É. Tem que ser. Onde você aprendeu isso aí, você lembra? Na Argentina. Argentina? É, na Patagônia. Eu vi eles fazendo... as primeiras pinturas que eu vi eram fervidas. Mas eles usavam cola branca também? Não. Não? Não. E a cola branca não perde a propriedade dela se ferver? Olha, nunca vi ela perdendo assim, deixando de ser impermeável nem nada. Né? Eu nunca vi ela assim perder a propriedade dela. Né?
Eu já vi ela tanto com maicena com cola branca sendo feita assim. E legal. Aqui ainda você pode colocar óleo de linhaça, né? E no final desse aqui você pode colocar baba de cactos também. Depois de tudo, passa depois uma baba. Depois desse daqui, você pode utilizar, você pode deixar ferver como para deixar uma pasta, digamos assim, deixar ela bem mais pasta e utilizar a cola, a baba de cactos e ou o óleo de linhaça como água, como se fosse água. É. Aí você passa e fica ainda mais impermeável. Ah, então, porque você vai preparar isso aí e assim, quando você for aplicar, ela pode receber mais água, não pode. Tem problema, não, né? Não, não tem problema. Esse aqui, inclusive, é para você deixar ela mais pasta, né? Para reduzir a quantidade de água, ela vai ficar mais pura. Aí você pode utilizar uma forma de uma dessas daqui, uma e duas de água, vai misturando e vai pintando. Tá. Não precisa fazer tudo de uma vez. Tá. Desculpa, não precisa ficar tudo na água final. Sim, digamos assim, sim. Pode ficar mais grosso. Até porque vai secar, né, com vai o tempo. Vai secar, claro. É. Então, ó, esse daqui já ajuda muito, Chico. Muito mesmo, cara. Né, ela dilui bem, assim, tudo que tá lá embaixo. Legal. Né? Orlando, o Ale tava falando que você recomendou, né? Na hora que você for trabalhar com cal, besuntar a mão com óleo, né? Correto. Para evitar que ele ataque sua mão. É, o óleo vai, digamos assim, meio que impermeabilizar sua mão também. É, então, proteger, né? Proteger sua mão e vai fazer com que o cal não estrague. Diretamente nem na o cal, pele. Nem o cimento, né? Tá. Tanto na hora de preparar isso aí, quanto na hora de aplicar na parede. Correto. Sempre que for mexer com cimento e cal, quando vocês forem fazer reboco, né, os rebocos, é bom sempre usar luva, né, mas antes de colocar a luva, é botar óleo de cozinha. É, por quê? Mesmo quando você tem luva, o que que acontece? Você está trabalhando com as luvas e como você tem muito contato com a água entra pela luva. Então, mesmo que você use luva, você pode ter... Tá. Você fica com as pontas do dedo sempre um pouco adolorida e tal. Se a luva não fechar bem aqui em sua mão, se for aquela... Vai entrar alguma coisa. Vai entrar. Eu já fiz com luva, sem luva. Tal. Eu acho que o negócio é ter muito cuidado e saber utilizar as mãos. Entendeu? Certo? Fazer com muito cuidado e saber utilizar as mãos. Beleza. Esse é o grande lance. Orlando, acho que era isso, né? Sim. Ô, Chico, eu gostaria de falar sobre uma novidade super interessante que eu venho falando já há alguns meses sobre o projeto Regenera. Finalmente já estamos no ar, o crowdfunding já está no ar, a vaquinha coletiva, né? Para os que não sabem, o projeto Regenera é um projeto de ação humana, de família para família. Nós estamos querendo levar a permacultura, a bioconstrução e, cara, um novo enfoque de viver na terra. Eu acho que nós estamos vivendo um momento onde as pessoas têm que tomar uma ação não verbal, não intelectual ou... Prática, né? Ou virtual. Você quer sair da fumaça? Sabe? E tipo, tá na hora da gente ir atrás das ações reais, políticas. Vamos agir de acordo com aquilo que a gente acredita, do que a gente, né, acredita e, tipo assim, regenera isso, entendeu? Um projeto da minha família para outras famílias. Então, vou viajar com minha esposa, com minha filha e eu. Nós vamos estar trabalhando agora na Bahia. Né? Semeando. Plantando, cara, semeando. Nós não temos dinheiro para fazer esse projeto. Né? Nós estamos fazendo uma vaquinha do qual a gente não vai ganhar dinheiro dessa vaquinha. Todo o dinheiro que vai ser dessa vaquinha vai ser transformado em casa, educação e água. Uhum. Tá? Porque nós vamos fazer três ações concretas. Uma vai ser a casa da Rose, a outra vai ser um tanque de água lá no Fernando, em Santa Terezinha. A Rose em Santo Amaro, Santa Terezinha, e a outra vai ser em Trancoso. Vamos dar um PDC, que é um curso de permacultura, 10 dias gratuito. Né? A gente está querendo passar essa ideia para mais pessoas, para a gente começar a agir segundo o que a gente acredita. E a gente parar de fazer esses negócios de permacultura e bioconstrução em coisas... Mas para mais gente, entendeu? O negócio é levar ampliar isso aqui, né, para mais gente. Então, nós temos duas ações, né? Eu quero pedir ajuda nisso, né? Uma é na vaquinha, né? Essa vaquinha é para construção. Aí vocês podem ver, a vaquinha está no nosso site, que é www.regeneradeterra.wordpress.com,
né? Nela aí vocês podem contribuir e vocês vão ter contrapartidas, né? Eu vou estar dando assessoria, nós vamos estar dando alguns presentes para as pessoas que ajudarem. E a outra contrapartida é a nossa, tá? Nós não temos dinheiro para viajar. Então as pessoas que queiram patrocinar nós, que acreditam nesse tipo de projeto como o nosso, cara, e não precisa ser empresário, não precisa ser... A nossa ideia é levar isso daqui para a sociedade civil, sabe? Para aquele lá que tem um comércio pequeno, para aquele lá que não precisa ser empresário. Não, a gente quer trabalhar com as pessoas. Então quem queira colaborar com a gente, sabe? Para nós termos nossa manutenção de mensalidade e tal... Nós precisa, né? E para isso daí vocês entram em contato também com nós. Não é crowdfunding esse. Não é crowdfunding, porque o crowdfunding é para a gente construir. É pontual, né? Esse outro seria uma contribuição mensal, é isso? É, porque assim, a gente não tem como bancar esse projeto. Assim, eu vou vender minha moto e minha betoneira para viajar. É uma coisa que para mim não dá mais, eu não dou mais conta. Eu tenho que fazer isso, entendeu? Um chamado muito grande. Da gente ajudar a construir as casas dos outros e, sabe, semear outra coisa, sabe? Entendi. Você poderia ficar construindo para pessoas que têm alto poder aquisitivo. Sim. Mas o seu chamado, a sua vocação está sendo para esse lado de difundir ao máximo para as pessoas de baixo poder aquisitivo, sim, eles poderem mesmo, sim, aprenderem e começar a fazer por si mesmo. Correto. É isso? Cara, construir para mim é como saber escrever ou ler, sabe? Então, uma pessoa que não sabe construir sua casa, para mim, é uma coisa que... É um analfabeto vida, também. Então, cara, eu tô querendo levar... O pouco que a gente tem, né? Não é que é essas coisas todas, mas o que a gente tem... Você quer compartilhar. Eu quero levar, cara, porque eu não tenho mais tempo, entendeu? Então, eu quero fazer isso agora. Legal. E eu quero sonhar com outro Brasil, eu quero fazer outras histórias, sabe? Eu quero isso, cara. Eu quero que a gente compartilhe conhecimento, divulgue... Sabe, tem pessoas que têm muito, cara, tem pessoas que têm pouco, velho, e dá pra misturar as coisas. E não precisa ser só de esquerda, direita, velho. Ir pra frente, entendeu? Porque tá na hora de ir pra frente também, sabe? Sua esquerda, chega direita... Chega de separar os lados, né? É, cara, vamos pra frente, tá? Vamos pra frente. Né? Pô, não vamos misturar os duas, velho. Vamos, né, vamos fazer a história acontecer. Legal. Né? Então, é isso, Chico. Né? E você é o padrinho do projeto, né? Né? Mesmo se você está sabendo disso oficialmente, mas você quebrou, digamos assim, a nossa cotidianidade, né? Na primeira entrevista, foi que nasceu esse projeto Regenera. Eu já tinha comentado para você na segunda, eu falei, cara, estou com uma ideia, depois do primeiro vídeo que a gente fez, eu quero fazer algumas coisas diferentes. E você, cara, deu esse pontapé inicial, né? Então você não tem como sair dessa agora também, tão fácil, hein? Minha função é essa, Orlando. Tamo junto, cara. Porra, obrigado. Alô. Valeu. Obrigado você.